E aí, brother, como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês? Quem tá falando é Gelson Ponto Salles com mais um vídeo. Sejam bem-vindos no meu canal. Você que é novo aí, já se inscreve aí, deixa o like. E me segue no meu Instagram que tá aparecendo aí, rapaziada. Nesse vídeo eu vou mostrar alguns acessórios que eu uso pra tá filmando pra vocês aqui no canal, certo? Eu não sei se eu já mostrei esses acessórios pra vocês, mas de vez em quando vocês veem na filmagem, né? Que às vezes eu preciso estar usando eles. Inclusive, eles estão aqui, certo? Foi uma maleta que eu comprei, cheia de acessório para quem é YouTube, que vai ajudar bastante na filmagem, rapaziada. Então já deixa o like aí. Rapaziada, deixa sugestões de vídeos aí embaixo nos comentários. Se vocês querem vídeo de trollagem, deixa como é os vídeos de trollagem, como é que vai ser. Se vai ser trollando alguma moto de alguém ou trollando alguém. Então deixa aí nos comentários, certo? Que eu vou estar lendo tudinho e vendo se é possível fazer. Então nesse vídeo aqui, rapaziada, eu vou mostrar para vocês alguns acessórios que eu tenho aqui. Eu tenho vários acessórios que pode estar filmando em diversos tipos de lugares. Então acho que vocês vão gostar. Então vê aí, mano, os acessórios que eu tenho aqui pra gente filmar pra vocês. Então, rapaziada, vamos dar início aqui. Eu vou mostrar pra vocês alguns acessórios que eu tenho aqui na maleta, certo? Vou mostrar do menor para o maior aqui pra vocês. E assim que eu tô mostrando esses acessórios, vai estar mostrando aí na tela as fotos melhor pra vocês visualizarem. Certo, rapaziada? Já deixa o like aí. Esses acessórios, mano, que eu comprei aqui, faz um pouquinho de tempo já, certo? Eu comprei para facilitar em alguns vídeos do canal, para ajudar, né? E geralmente esses acessórios você encontra aí em sites aí, certo? Por exemplo, Mercado Livre você encontra aí muito fácil. Então, esse primeiro acessório que tá mostrando aí, pessoal, ele é bastante útil, né? É você que tem carro, né? Ele fica sendo bastante útil. Porque esse acessório aqui, pessoal, ó. Esse acessório aqui, ele prende no vidro, certo? Se você você coloca no vidro do seu carro e você coloca sua câmera, certo? Ó, se for uma GoPro assim, você coloca sua câmera aqui e você tá lá colocando no vidro e começa a filmar você dirigindo e lá filmando, normalmente você conversando como outros YouTubers costumam usar. Então esse acessório aqui é útil bastante, né? Você tendo um carro, você quer filmar dentro do carro, fica útil bastante. Quando você coloca no vidro, essa parte aqui, quando você coloca no vidro, quando vocês viram aí na foto, né? Você puxa esse daqui, ó. Isso é como se puxasse a pressão para dentro e fica grudado no vidro. Quando você quiser soltar do vidro, você puxa essa alavanquinha aqui que ele solta o vidro. Muito massa, mano. Muito massa mesmo. Esse acessório aqui. Então vamos para outro acessório que ele é bastante útil. É esse aqui para usar. Só basta você ter uma bolsa, certo? Você tem uma bolsa aqui, ó. Ele vai prender aqui na bolsa, não tá mostrando aí. Ele é bastante duro aqui para apertar, ó. Passando aqui uma boca, né, de um jacaré. Você coloca aqui, ó. Você abre, coloca na alça da bolsa aqui, ó. E prende, né? Você prende aqui e a câmera fica aqui filmando no seu peito, mano. E é prático, bastante prático, ajuda em algumas situações, certo? Gostei também. E vem tudo nessa maleta, mano. Esse daqui, pessoal. Isso aqui é. Aqui tá a GoPro, por exemplo, né? Aqui tá a GoPro. E essa buchinha aqui, ela é pra. Até hoje eu não entendi direito pra que é, mas tava mostrando a imagem aí. Pra colocar atrás da GoPro. Você coloca atrás da GoPro, aí ela vai boiar. Ou seja, ela ficar na praia, por exemplo, boiando. Agora pra colocar aqui tem que botar uma cola 3M, né? Que eu sei. Aqui não tem não, mas tem ali. Botar uma cola 3M, a cola 3M ela pega aqui e pega aqui. Aí colou. Se você soltar na água, vai ficar boiando a câmera. Ou seja, você vai estar lá no fundo, certo? No fundo do mar. E a câmera vai estar boiando em cima. Ou seja, ela vai estar filmando você, balançando, filmando você. E você lá livre, com a mão livre, lá filmando você. Então, isso aqui eu não uso muito, certo? Eu não uso muito. Eu uso mais outro acessório que eu vou mostrar agora, que eu acho bastante útil, mais do que esse, né? É esse daqui, pessoal. Ó, que também tem a mesma função de boiar. Esse daqui eu já usei na praia já. Você coloca a sua câmera aqui, certo? E tem esse negócio que você prender para não pular, né? Cair na água, tal. Você atacou aqui, ó, aí vai ficar presa aqui. Você colocou a GoPro aqui, você vai estar filmando dentro da água, tal. Você tá usando a case da GoPro, prova d'água, né? Aí você pode mergulhar na água, tirar foto embaixo d'água, tudo direitinho. Aí, por exemplo, você tá numa adrenalina, no Banana Boat, né? Que é uma lancha puxando tipo, como fosse um banana inflável, né? Feito eu fui, aí eu tava lá, né? Filmando e tal. Aí, sem querer, quando você cai na água, porque você cai, né? Isso aqui sai sem querer.
sai do seu pulso, da sua mão e fica lá na água. Ou seja, a câmera que está aqui presa não vai afundar, porque esse material aqui, ele boia, pessoal, ele boia. A câmera fica embaixo d'água, assim, fica balançando sempre assim por causa das ondas, né? Isso aqui fica boiando. Aí de longe você vai ver isso aqui boiando, você vai ver que a câmera tá lá, porque isso aqui não afunda, certo? Ó. Ó. Isso aqui não afunda, certo? Então isso aqui é bastante útil, né? Um efeito esse que você não usa muito, né? Mas se você não tiver esse, você usa esse. Esse aqui eu acho mais bonito e tal. Esse aqui eu já testei, boia realmente mesmo. Já soltei com medo lá, mas botando a mão embaixo assim, mas eu soltei. Então esse acessório aqui é bastante útil e eu gosto bastante. Também vem esse acessório aqui, rapaziada. Tem um aqui, é bem top. Ele é um tripé, mano. Se vocês verem, esse aqui também é um tripé. Ele é pequeno, certo? É fácil de ser transportado, né? De você carregar no bolso. Que ele é bastante pequeno, ó. Bastante pequeno, né? Como vocês estão vendo. Eu gosto também bastante. Mas tem um melhor do que esse, que vem também aqui, incluso. É o. Deixa eu ver aqui. Também vem essa bolsinha aqui, essa maletinha aqui, que é para você justamente colocar a GoPro, porque você não tá colocando em qualquer canto. Você tira ela da case, né? E bota ela aqui dentro. Aqui tá. Tem outras coisas aqui dentro que é acessórios. Acessórios. Então, você coloca a GoPro aqui dentro, ó. Ou sua SJ5000, 6000. Você coloca aqui. Mano, agora tem esse aqui. Esse aqui é top, rapaziada. É top mesmo, de verdade. Isso aqui, viu? Vou mostrar pra vocês aqui. Então, rapaziada, vamos continuar aqui. Esse acessório aqui, rapaziada, ele é bastante. Além de ser bonito, ele é bastante útil. Que é um tripé, mano. Esse tripé aqui, ele é top, viu? Aqui, ó. Vocês veem direitinho ele, mantém isso aqui, ó, azulzinho. Ele é top, mano. Eu vou desmontar aqui pra vocês verem como ele é top. A gente tem que folgar aqui, ó. A gente folga aqui, ó. Folga aqui e folga isso. Fogou. Aí a gente faz o quê? A gente puxa. É desse estralinho, que é essa trava. Quando você quiser voltar ele, só você apertar aqui nesse botão, ó. Apertou, ele volta. Ó. Da hora esse tripé aqui, mano. Aí, por exemplo, eu quero deixar ele assim, por exemplo. Aí eu tenho que. Tipo, o jeito que eu for deixar, ele vai até aqui, né? Aí eu posso deixar ele assim, assim. É assim, ó. Essas partes, eles se mexem. Então, vou dizer que eu vou deixar ele aqui. Aí, é só eu apertar aqui, ó. Aperta aqui. Bom, essa parte aqui, ela não vai mexer. Fica assim, só mexe essa. Aí, depois você vê qual posição você vai deixar esse. Aí, você atacar aqui, ó. Ó. Pronto. Por exemplo, eu deixei assim. Se dá pra câmera pegar. Eu deixei assim, ó. Eu tô filmando assim. Tá vendo? Aí, eu queria deixar num canto e, como posso dizer pra vocês? Queria deixar num canto se eu segurar, né? Pra deixar lá e começar a falar usando as duas mãos. Então, vou folgar aqui. Foguei esse, ó. Aí, ele não vai, né? Aí, você vai apertar aqui nesse botão. Apertou? Ele vai. Aí, você ataca. Foga o outro. E faz assim. Certo? Aqui embaixo ele tem um segredo, ó. Tá vendo isso aqui? Tá vendo isso aqui, pessoal? Isso aqui folga. Deixa eu folgar pra vocês. Ó, foguei. Isso aqui sai. Deixa eu puxar, ó. Isso aqui é um pé. É o pé do tripé, rapaziada, ó. Só encaixar aqui, ó. Encaixou. Abriu só. Pronto. Fica um tripé. Ó, fica um tripé, tá vendo? Você botou a câmera aqui, ó, nessa parte aqui, ó. Botou aqui, pronto, já tá filmando. Ou você pode até filmar assim também, ó. Bom, só pegar aqui. Tirou. Bem prático esse. Esse aqui foi o mais que eu gostei. Colocou aqui, ó. Só atacar que fica bem escondido. Não tem como você perder. Bom, rapaziada, agora tem os acessórios que eu. Os mais que eu uso, né? O mais que eu uso é esse. Esse aqui, esses dois aqui, certo? São tripés também. Tô usando um aqui, tá na câmera aqui, que não dá pra vocês verem. E uso esse aqui, o mais que uso, eu acho que é, fora aqueles, é esse. Né? Que esse daqui que tá mostrando aí, pessoal, ele já tá, inclusive já tá na câmera aqui, ó. Já tá com a câmera. Esse aqui é que bota na cabeça, mano, vê só.
Ó. Esse aqui é o mais que eu gosto de usar, né? Até Renato Garcia usa no Caçador de Lendas. Mano, esse aqui é muito top, mano. É isso, ó. Muito da hora. Você fica com as mãos livres, né? Pra fazer qualquer coisa. Tá com a arma de soft e tal. Aí, tipo, fica livre aqui, rapaziada. E você filmando. Ou seja, pra onde você olhar, é pra onde vai filmar, certo? Se você tá falando e olhar pra lá, vai filmar lá. Então, isso aqui é muito da hora. Muito da hora mesmo. Gostei bastante desse. Né? Isso aqui é muito prático. Então, além desse, que vem também na maleta, vem esse daqui. Ó. Esse aqui é do pulso. Ó. Sonhou tudo agora, mano. Esse aqui é do pulso, rapaziada. Você tira aqui, coloca aqui, ó. E fica, ele fica aqui assim, ó. Aí, tipo, você tá aqui, né? Aí começa a filmar tal. Você. Esse aqui eu não uso muito, não. Esse aqui também, ele é da hora, pessoal. Mas eu não uso muito esse, né? Esse aqui é pra colocar na cintura. A câmera, ela fica na cintura, assim, ó. Embaixo do peito. Não sei se dá pra mostrar pra vocês aqui, mano. Deixa eu ver se der. Se der pra mostrar, mas tá mostrando a foto aí. Deixa eu colocar aqui pra vocês. Vê só. Não sei se vai dar pra mostrar pra vocês. Mas vai dar certo. Pra vocês entenderem como é que fica. Ó. Fica assim, ó. Porque aqui tá. Eu só botei errado aqui, mas. Deixa eu ver. Mas esse aqui também é da hora. Ó. Tá um pouco troncho, né? Mas, ó. Você bota a câmera aqui, ó. Tipo, você tá correndo, tá fazendo alguma atividade física. E o ângulo vai ficar mais baixo do que aqui, né? Mas eu prefiro aqui. Porque pra onde eu olhar, a câmera vai pegar. Deixa eu ver se tá. Pra onde eu olhar, a câmera vai pegar, né? Eu prefiro aqui. Aqui não. Se eu olhar pra cá, a câmera não vai pegar eu filmando lá. Só vai pegar quando eu me mexo, né? Então, isso vai de gosto de cada um. Se quer, se prefere esse ou prefere esse. Sei que eu prefiro esse, né, rapaziada? Então, rapaziada, esses daqui são meus acessórios. São muito. Vou mostrar pra vocês aqui. Mano, os mais que eu gosto, né? Como vocês sabem, esse. Os mais que eu gosto são esses. E esse aqui que é que bota na testa. São os mais que eu gosto, né, mano? Esse aqui eu não uso muito, até porque eu não tenho carro pra usar esse. Que usa no. Que prende no espelho. No vidro, né? Então os mais que eu uso são esses, rapaziada. Então, rapaziada, como vocês viram aí, os mais acessórios que eu uso são aqueles que botam aqui. São os tripés também. Esse aqui eu não uso muito, né? Mas esse aqui ele é bastante legal. Ele dá uma certa segurança, certo? Você bota a câmera aqui, ó. Prende ela aqui. Dá uma certa segurança. Eu gosto bastante. E essa maleta também não foi cara, né? Você encontra aí fácil no Mercado Livre. E é isso aí, rapaziada. Se inscreve aí no canal, certo? Deixe opiniões de futuros vídeos, de trollagem com moto, pessoas. Deixa aí nos comentários que eu vou estar lendo tudinho, certo? Não se esquece de se inscrever no canal. Ele já tá com 33 mil inscritos, se não me engano, mano. A gente só tem mais a crescer. Só depende de vocês, certo, rapaziada? Então, vem vídeos top por aí futuramente. Então, tamo junto. Até o próximo vídeo. Já M.Sade de Maria, Pernambuco. É nóis. Sempre voando, seguindo meu sonho. Sobre duas rodas, eu tô acelerando. Sobre meu destino, só meu Deus que sabe. Vencedor pra sempre, já fez feminista.